Vem assim, onde vai? Isso é impossível, velho. CSGO Free em 2021. Garanto para vocês que é a versão mais divertida do jogo. Que maluco, velho. Poder da Teco-Teco. É o poder da Teco-Teco. O motivo? Não existe patente, não existe ranking, classificação. Então quando você entra numa partida, é um mix de tudo. CSGO.net. Ao depositar, utilize o cupom DOG e ganhe 40% de bônus. CSGO.net, utilize o cupom DOG e ganhe 40% de bônus. O melhor site para você abrir caixas e ganhar skins de CSGO. Deposite por Pix, cartão de crédito, boleto, skins. E ao utilizar o meu cupom, você participa do sorteio de 5 Karambits Doppler. Eu sorteei 5 M9s Doppler, vocês amaram. Naquela época foi o maior sorteio que eu já fiz. E agora eu subi o nível 5 Karambits Doppler. Utilizou o cupom, só preencher o formulário, link na descrição. Galera, eu tenho uma história com o CSGO Free. Tem vídeo meu lá de 2019, bem próximo de quando o CSGO Free foi lançado, né? Quando o CSGO começou a ter uma opção grátis. E é vídeo com mais de 500 mil de views. E desde lá, eu nunca desisti do CSGO Free. Tentei mais vezes em 2019, tentei o ano passado. Esse ano é a primeira vez, pelo que eu me lembre, que eu vou estar jogando nesse CS não Prime. Porém, de lá pra cá teve uma mudança. Agora, se eu chego no nível 21, eu não torno a minha conta Prime, coisa que acontecia antigamente. Agora eu sou obrigado a comprar. É caro, R$75. Mas enfim, eu vou jogar uma partida aqui competitiva. Tô meio rouco, né? Vocês perceberam? Peço perdão. Vou jogar um compzinho pra ver como que tá o CSGO Free em 2021. Quase 2022 já. Quero ver se ainda tem muito cheater. Quero ver se ainda tem muita gente tóxica. E vamos fazer o seguinte: deixa o like nesse vídeo e assista até o final, porque eu sei que muitas pessoas querem o CSGO Prime, porém muitas pessoas não têm condições, né, de comprar o CS Prime. E nesse vídeo eu irei sortear 5 contas Primes. Sim, pra 5 pessoas diferentes. Eu peço apenas que, se você já tem uma conta Prime, não participe do sorteio, né? Vamos deixar pra quem não tem condições. Ah, mas eu quero mais Smurf, mano. Uma coisa é querer, outra coisa é precisar. Vamos deixar pra quem precisa. E vamos jogar um compzinho também. Miragezinha, padrão. Vamos ver como é que é. Aí, vai começar aqui a partida. Tô lá. Espero que não me reconheçam, né? Tô bem rouquinho, tá ligado? Não, acho que não vão me reconhecer pela voz, não. Porque sempre no CSGO Free, rapaziada, me reconhece. E aí, mano, é loucura. O cara não vai ficar aqui do meu lado, né, mano? Pra cabecinha, papai. Tô cravado com a perna. B. Passou, vai pegar pedágio. É B, mano. Xilambucano tá jogando muito, velho. Você é louco. Nossa, cabeça. Cadê? Tava aqui. Isso. Torcer, como sempre, pra não ter estado nem cá, nem lá. E aí fica tudo bem, aí fica tudo safe. O maluco já comprou Bizan, The Bizan. Ó, gaizinha. Ó, smoke dos mano. Ah, tem palácio também. Vou me ferrar aqui. Não consigo aqui numa olharia, né, mano? Ajuda! Você é louco, mano. Ajuda aí, pai. Você é louco.
viene muito bem, mano. Bien, bien, manito. O tilambucano é boludo, mas nunca vi um boludo com esse nick. Cara, essa conta free tá no meu MD10 há muito tempo, tá ligado? Então, não faço ideia em que patente esteja, mas já tá meio óbvio que a patente é baixa, tá ligado? Os caras não checam areia. O boludo tá falando que é B. Vou confiar na calda do boludo. Com a faca na mão e tudo, tô nem aí. Tudo bem rapidão. Caraca, o cara tá o mito da... Eu vou rushando, louco. É, mano, assim, aparentemente é uma partida de nível baixo. Bem baixo. Deixa eu ver aqui que é um nível legal aqui. Não queria me dar TK, velho. Acho que eu não vi. Tá me tirando? Olha a mira do tilambucano. Que isso? Ele não tá jogando com essa mira, não é possível, velho. Primeira do outro é um coração, que lindo. Fofinho. Mas eu prefiro a outra lá. Ó, tomando no meio aí. Você é louco, quase que eu pinei ainda. L, Lzito. É isso! Acabou a defusa. Ó, o CSGO Free por enquanto tá bem. Sem tóxico, sem troll, aparentemente sem hacker. E pra quem falar que eu tô smurfando, mano, eu não tô smurfando, eu tô numa conta MD10. Por obrigação, eu tenho que passar por essas patentes mais baixas, tá? Não é smurfar na má intenção. Vocês me entendem. O Tuxo vai rushar. É o meio ainda? Yes. Vamos lá, um verde. Vou jogar um verde aqui, ó. Que hacker vocês usam? Você tá citado, mano? Sim, sí, manito. E você não? Não, mano. Que hacker. Malo. Vai ser pra cá. Ué, ó o pixel, rapaziada. Eu acho que é aqui, pelo que eu me lembre. É por aqui, mais ou menos. Se clicar pra plantar no default, já era. Acho que eu errei um pouco. Ah, mano. Olha que fofinho. Isso tem chiqueado, mano. Um bunny hope, mano. Um hacker de bunny hope, mano. Bunny hope. Que cheater tu usa, mano? Não tenho cheater, mano. Não tiene? Não quiere? Não quiere uno? Não, mano. Não, nenhum. N-Virus, mano. Não. É, eu tenho um cheater premium. Não, mano. É, sim, eu tenho um cheater premium. Malo. Não é malo, é muito good. Não pode cheatar, mano. É muito bueno. Ó, mas o boludo é exemplar, ó. Não pode cheatar. Ele fala que não cheata, tá ligado? E aparentemente não cheata mesmo, não. É isso, mano. Eu vou falar que eu tô zoando. Depois eu vou falar que é meu canal, porque não quero motivar ninguém também a usar hack. É só uma brincadeira. Olha isso, Brazucas Sons Cheater. Não, te garanto que o boludo é muito mais. Você vai na GC, pegou uma lobby, 4 da manhã, contra a Argentina, esquece, já era. Não pode kickar. Nem tentou, mano. Falso pra caramba. Bem, mano. Bezinha, mano. Bezinha osso, hein? Bezinha osso. Entrou, Bé? Não. Vou voltar então, mano. Não entrou ainda. Os caras falando que é B. Mano, isso aqui tá. Vai ser pra ainda. Tenho certeza. Só espero que não me comam pelo CT, velho. Uai! Não vai plantar default no tempo. O outro deixa a bomba comigo. Você é louco, mano. Eu tô um pinante, velho. Você gosta usar um cheaterzito? Não. Tudo meio, mano. Tudo meio. Esse jogo aqui tá uma zona, velho. Os caras entraram aparentemente pela liga. O cara bombei? Bombei? Ah, tem um meio ainda que eu escutei. Entraram B, velho. O Laranja não fala nada, velho. Ei! Louco. Maroto, morreu. Eu me repudio, pero no puedo hacer nada. Mano, não estou cheatado. Era brincadeira, mano. Estou limpo. Não estou cheatado. Tá certo, mano. Os
caras só vêm meio, eu vou meio também. Não, mano. Mano, já tem A pra caraca, velho. Você é louco, mano. Boludo, tem gosto nesse pose, mano? Sim. Caraca, tio, o pose tá famoso até na Argentina, mano. Canta uma música de pose, mano. Não puedo, mano. Eu não me hablo tão bem. Não tem problema, marido. Eu também não hablo espanhol e mesmo assim hablo com você. Tem aqui, o outro vem. Eu tô bem subindo, fazendo uma barulheira, velho. Meu Deus do céu. Lotório pra mim, que os caras fazem. Mano, esse cara não tá fazendo isso, velho. Vai morrer e vai beitar pra mim. Mano. Mano, que maluco. É argentino ou uruguaio? É Bolívia, mano. Bolívia, ah, Bolívia. O cara tentou me matar, véi. Rato. Sobe A que eu vou fazer sacanagem. Bora. Vou na frente. É louco, mano. Ganha esse round, vai. Isso é impossível, velho. Mano, tinha que rushar, não pode ter medo. Rusha. Estão todos com medo, o que estão fazendo? Exato, mano, não pode ter medo. Tinha que rushar, tinha que jogar. Morreu, nasce de novo no próximo round. Vamos começar a jogar sério aqui pra... Acabar logo o game. Jogou. Ó. Vem ver. É o jacaré pegando de surpresa, tá ligado? Planta. Sim. Cuidado aí, ó. Só seguro. Tranquilo. Não vai defusar. É louco. Mas já? Rush, mano. Sim. Sem medo. Aí é o Alper. Granada. Ah não, mano. Aí é foda. O problema dessas patentes mais baixas é que os caras têm muito medo, mano. Muito medo de morrer e tudo mais, tá ligado? E tipo, mano. Ó, é só rushar, tá ligado? É só rushar, velho. Não tem problema, rusha o bagulho que ganha, tá ligado? Ó o bangu, mano, aqui, velho.
É muito bom esse maluco, velho. Liguei o Aimbot. Sim. Te gusta Aimbot? Bueno, bueno. É, muito bom. Aimbot é uma coisa muito gostosa de usar. O cara ainda fez uma HE boa, mano. 11 balas únicas. Morreu. Esquece. Mano, vamos ganhar. Este jogo não está, não está ganho. Sim, está. Vamos sim, mano. Tranquilo, tranquilo. Tranquilo é muito tranquilo, mano. Tranquilo é muito tranquilo, mano. É o poder da Teco-Teco. Toma! É o poder da Teco-Teco. Mano, por que o time não vem comigo, velho? Uera, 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 uera. Agora eu usei o scope. Vou repetir a jogada do... do último round. Muito provavelmente tem alguém aqui. É, no mesmo lugar, né, mano? Olha o Tilambucano me copiando. Perdemos a bomba ainda. Um x1. Valeu! Eu acho que, mano, eu não sei se eu continuo na MD10, eu tô só jogando no CS. Eu não sei. Ah, é, mano, é verdade, eu não posso. Nossa, agora que eu percebi. Eu não posso fazer MD10. Eu posso só jogar, porque isso daqui é o CSGO Free. Você é louco, mano. Que bizarro, mano. Caraca, eu pensei que eu tava fazendo MD10. Vai, ô, M. White. Vamos ganhar esse bagulho. Falta só o Messi. Caraca, você é louco, mano. Agora que eu percebi, eu pensei que eu ia fazer um MD10, mas não é. É um CS Free, então eu não consigo nem fazer tipo MD10. Tá maluco, velho. Pô, ai, não tem graça. Mas é isso, ó. Faz o seguinte, rapaziada. Segue lá no Instagram, @cachorro1337. No direct, manda sua Steam. Que aí a conta do meu amigo Filipão vai te adicionar. Vai pegar 5 pessoas. E pra 5 pessoas, ele presenteará um CS Prime. Repito, só participa desse sorteio se você realmente, mano, não tem condição nenhuma de ter um CS Prime. Se você só quer uma Smurf, não faz isso, mano. Você já tem a sua conta. Pense que não tem condições. Ainda mais agora que o Prime tá bem mais caro. E é isso. Voltamos ao CSGO Free em 2021 pra ver como que tá a bagaça. Ó, pelo menos não teve hack, né? Mas assim, não dá pra fazer nada. Você só joga. É, pra quem quer conhecer o jogo, tá ok. Tá legal. Valeu. Eu Rio, vou ficando por aqui. Até o próximo vídeo no canal Cachorro 1337. Lembrando que são 2 novos vídeos todos os dias, 14 e 19 horas. Falou!